Oi, guys, eu sou o Van, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, mais um videozinho aqui de Bloons Tower Defense 6. No vídeo de hoje, guys, vamos continuar a nossa série aqui do desafio Tier 5. Hoje a gente vai começar... como é que fala, mano? A categoria, a tipagem, eu esqueci o nome disso aqui, mano. A classe. A classe de mágicos, mano. E hoje é o Magago Mago. Então a gente vai colocar o Orc Mago, Lorde Mago Fênix e Príncipe da Escuridão. Príncipe da Escuridão, Lorde Mago Fênix, vou colocar junto aqui, tá? Os dois. Vou colocar juntinho aqui no meio. Já o... Ah não, mano, eu tô confundindo. Tô confundindo o Super Tempestade com... É porque, tipo, no BDD 5, era o mago que jogava os balões pra trás, mano. Porque não tinha o druida. Enfim, vou colocar os três juntinhos aqui mesmo, mano. Ah, ó, pera aí, calma aí, mano. Tem que ativar o dobro de dinheiro aqui, porque senão vai demorar demais eu fazer os bagulho. Então vamos ativar o dinheiro dobrado aqui. Estou jogando muito sem dinheiro dobrado, inclusive. Muito mais do que eu deveria. Vamos lá, cubismo, difícil. Então é isso, guys. Como é que vocês estão, velho? Tá todo mundo... tranquilinho? Tá todo mundo bem aí, mano? Ou não? Eu espero que esteja todo mundo bem, velho. Vamos colocar aqui, ó. Ele, bonitinho. Vou colocar o bola de fogo aqui. Como é que é o nome dele? Muralha de chamas, né, velho? De começo aqui. Muralha de chamas. Talvez eu coloque aqui um sopro do dragão. Sopro do dragão de começo é muito bom, mano. Eu seguro bastante, tá? Eu seguro muita coisa com sopro do dragão e muralha de chamas aqui. A não ser a rodada 27 que vem balão roxo. Aí vi um balão roxinho, não interessa, mano. Aí, infelizmente, ele não dá conta, pode ter o poder que for. Então é isso, guys. Eu vou colocar umas muralhas de chamas aqui. Aí eu já fico bem mais tranquilo, tá ligado? Não vou colocar magia teleguiada, não. Vou colocar sentido macaco, mano. Se bem que... acho que eu posso selecionar aqui agora, né? Eu posso selecionar onde eu... com magia teleguiada, eu posso selecionar onde ele vai. Então eu posso colocar ele aqui no meio bonitinho. Então tá compensando mais. Colocar o estouro arcano aqui, bonitinho. E é isso, tá? Vamos colocando aqui. Vou começar a farmar daqui a pouco. Eu tenho caixinha de dinheiro? Tem uma caixinha de dinheiro. Se eu tenho caixinha de dinheiro, vou usar ela aqui rapidão. Só pra agilizar o meu primeiro banquinho aqui, que a gente agiliza também as nossas negócios, né, mano? Que no caso aqui é os nossos banquinhos e as nossas melhorias depois. É ou não é? É, eu respondo já pra vocês. Então é isso, guys. Vou continuar aqui. Daqui a pouco eu volto, falei dois, três minutinhos só, mas tá de boa. Mas daqui a pouco eu volto, mano, não tem muito o que falar nesse comecinho não, a não ser de, claro, pedir pra você deixar o seu likezinho aí, mano, logo no comecinho do vídeo. Antes que você esqueça, vai que você esquece, né, mano, deixa o likezinho aí então, porque ajuda pra caramba na divulgação. Deixa um comentáriozinho aí, já deixa um comentáriozinho aqui agora no começo, assim, mano, qual rodada que você acha que eu chego? Deixa aí nos comentários que qual rodada que essa torrezinha aqui vai chegar aos três. Eu acredito ter um potencial bom, mas não passa o arma de dardos não, mano. Acho que dificilmente passa o arma de dardos, na real. Vou colocar o alto início aqui, porque eu não preciso ficar pausando, não. Então eu acho que dificilmente passa o... acho que não passa, não, mano. Certeza que não passa, tá ligado? Eu não vou nem arriscar, não, porque ele foi até a rodada 186, se eu não me engano. O bichinho aqui, o arma de dardos. E... então é isso, mano. Ele... os outros aqui... ele é muito forte, né, mano? Então... o maguinho aqui até que é forte e tal, mas... infelizmente não tem muito pra ele... que ele possa fazer contra essas torres aqui não, mano. Já vou colocar o outro aqui e o outro aqui, ó. E tá nice. Beleza? Então é isso. Vou farmar um pouquinho aqui. É isso. Rodada 39 aqui. Coloquei aqui o... agência de inteligência sim. Óbvio pra eles... conseguir estourar os balões roxos, né? Porque, como eu disse pra vocês, eles têm dificuldade. Já consegui colocar aqui também o sopro do dragão e coloquei isso daqui também, mano. E esse daqui de cima ainda não mexi não, mas posso colocar esse daqui depois do lançar arcana. Mas tá de boa, consigo aguentar muito tempo aqui agora com essas torres. Aí o que, que eu vou fazer, mano? Vou esperar encher aqui. Enquanto tá enchendo, eu vou colocar meu banquinho aqui. Mais um banquinho. Vou colocando banquinho enquanto eu conseguir até encher esses bancos. Esses outros aqui. Terminou de encher, eu coleto tudo, termino de colocar todos os bancos que eu coloco, né? Que tá aqueles 103.000, 104.500, eu acho, né? Se eu não me engano. Acho que é esse valor que fica com todos os bancos que eu coloco aqui. E aí depois a gente vê o... começa a melhorar, tá? Tô com um caminho de cima aqui? Tô com um caminho de cima. É porque eles estão iguaizinhos aqui, mano, tá? Até me assustou um pouquinho aqui, confesso.
Aí eu vou colocar aqui, então. Cadê? Deixa eu ver, mano. 9.500. Coletei aqui, ó. Aí eu vou, posso colocar mais um aqui. Mais um aqui. E vou colocar mais um último aqui. Deixa eu ver todo mundo bonitinho. Beleza. Coleto todo mundo pra ficar igual. Vocês estão ligados que eu tenho essa leve agonia. E eu vou colocar isso daqui agora, mano. É um príncipe da escuridão. É o mais barato que eu tenho. É, que custa 28.620. Então ele vai me dar uma ajuda muito boa aqui, mano. Ele vai segurar bastante coisa. Eu gosto bastante dessa torre aqui, inclusive, velho. Uma das minhas preferidas do jogo, mano. Já salvou muito chimps meu, mano, essa torre aqui. Mas na moral, velho, é incrível, tá? Talvez eu não tenha colocado num lugar muito bom. Seria interessante ela vindo aqui de trás, mano. Vou colocar ela aqui. Não, colocar ela um pouco mais pra cima, pro caminho vir pra cá. O caminho... Porque, tipo assim, mano, ela começa a spawnar. Os balões que spawnam aqui dela, é, vem do ponto mais longe, do ponto mais perto da saída do mapa. Tá ligado? Tipo assim, então tá vindo daqui porque esse caminho aqui é o mais perto da saída do mapa. Então talvez seria mais interessante eu colocar... Acho que eu vou até colocar, mano. Ela bem aqui assim, ó. Acho que bem aqui, talvez. Vamos ver como é que vai ficar. Tá, tá spawnando do mesmo lugar, mano. Ah, se bem que eu nem vendi, né? Eu tenho que vender isso daqui. Deixa eu ver, colocar aqui. Deixa eu ver de onde que vai começar a spawnar. Tá, agora mais ainda. Eu não sei, mano, o que que eu faço pra poder ficar bom aqui. Talvez colocar ela um pouquinho aqui pra cima. Eu vou ter que fazer uns testezinhos aqui, mano. Se bem que se eu colocar o negócio aqui, ela vai colocar pra cá. E se eu colocar aqui, ela vai spawnar pra cá. Talvez seja aqui o lugar que eu quero, não. É, mano, não tem lugar muito bom pra ela aqui, não. Eu queria que, ele começasse a spawnar pra cá. Dessa linha aqui, mas não vai ter como, tá? Não vai ter como, não. Vou ter que deixar aqui mesmo. Acho que é o melhor lugar possível pra ela. Vamos... Não, não vou coletar aqui agora, não. Vou esperar o 9.500. E depois eu já coloco um mistura permanente, mano. Aí todo mundo fica de boa. Aí eu já vou começar a upar minhas torres aqui. Quando vocês voltarem aí... Quando eu voltar, né? Na verdade, na rodada 80, ela já vai estar... Já vai estar as três completinhas aqui, mano. Rodada 79, como eu disse pra vocês, já tá tudo aqui, mano. Tudo isso daqui já tá certinho, os meus 3 tier 5 aqui. Já coloquei isso daqui também, ó, e já tô começando a buffar, tá? Já tô vezes 2 aqui com ele. Vou buffar ele primeiro só porque ele tá aqui em cima mesmo. Depois eu buffo os outros, tanto, meio que tanto faz a ordem, tá ligado? Olha que maravilha, mano. Olha que maravilha isso daqui. Danão, né? Danão, mano, que ele dá. Por que que eu buffei isso aqui de baixo? Não tenho ideia, mano. Vamos continuar aqui em jogo livre. Vamos clicar em OK. E é isso. Vamos agora seguir isso daqui. Como eu já tô com os buffs com todos os buffs, agora resta a gente terminar de colocar as nossas melhorias, né, mano? Tipo assim, vou colocar mais 2. Aquele padrãozinho que eu tô fazendo. Coloca mais 2 Ultra Impulso. Colocar aqui o chamado das armas. E aqui em cima, por exemplo, eu vou e coloco o... Bem aqui. Coloco aqui o defesa interna, mano. E a gente tem dois... Duas velocidades de ataque bem consistente aí, mano. Além, claro, do vezes 10 aqui e das outras... Do outro impulso não, mano. Dos outras aceleração. Mais duas acelerações que eu vou colocar aqui. Beleza? Então, a partir de agora vai ser tranquilo. Vamos ver. Rodada 100 vai ser de boa. Até a rodada 100 vai ser muito de boa. Não vou ter problema nenhum. Vamos ver depois disso, né, mano? Vamos ver o pós. Vamos ver. Vamos ver. Só vamos ver. Rodada 99 já, mano. Rodada 99 aqui, ó. Zero graça, mano. Zero graça. Vou usar a velocidade de ataque aqui. Lembrando que só essa Fênix fica voando aqui permanente. A única único buff que funciona nela é o buff da vila, tá? Então, é a única coisa que funciona nela, mano. Se você ver aqui, ó. Tá vendo a velocidade de ataque que ela tá atacando? Se eu usar aqui o chamado... Defesa interna. Aí ela começa a atacar mais rápido. Você viu? Ó, tá atacando mais rápido, né? Tá atacando mais rapidinho. Concentra aí que dá pra você enxergar. Vamos esperar a próxima rodada aqui, ó. Se eu uso o defesa interna, mais rápido ainda. Mais defesa, defesa interna, o outro que é chamada das armas. Acho que eu confundi. Mais rápido ainda. Mas se a gente chegar aqui e utilizar... Deixa eu esperar acabar o buffzinho aqui do defesa interna. Pra vocês verem. Se eu chegar aqui e usar o... Aqui, ó. Esse daqui, ó. Viu que não muda absolutamente nada na velocidade de ataque dele? Ou seja, esses buffs que individuais aqui não funcionam no, nessa torre. Assim como o alquimista não funciona nela. Mas os buffs gerais, os buffs globais, né? Que no caso seria o da vila, funciona. Por quê? Não tem ideia. A Ninja Kiwi resolveu fazer desse jeito e é porque é mesmo.
Rodada 105 tá de boa, por enquanto tá de boa. Não sei até que ponto a velocidade de ataque ajudaria o Príncipe da Escuridão, tá ligado? Não sei se faz os balões que ele revive dar o dano mais, aplicar o dano mais vezes. Sinceramente, eu não sei. Vou bufar. Mas a diferença que faz, eu não sei. Se você souber, inclusive, deixa aí nos comentários pra eu saber, mano. Vou continuar aqui e daqui a pouco a gente se vê, mano. Vê na rodada 120, 140, vem um balão fortificado, o bed fortificado. Até lá eu acho que a torre consegue lidar tranquilo. Na rodada 139 vai vir aqui o bed fortificado, que a gente tá acostumado. Vamos usar as habilidades aqui que a gente tem disponível pra dar dano. Vamos ver, se eu conseguir passar desse bed fortificado aqui, eu já fico feliz, mano. Sinceramente, eu acho que consegue, hein? Tá dando um daninho até legal. Vamos usar mais essa velocidade de ataque aqui. Assim que der, a gente usa a habilidade de novo, que aí tem um alcance global. Mais velocidade de ataque ainda. Vamos ver, será que dá, mano, pra destruir esse bed aqui? Talvez sim, talvez não. Não sei dizer. Vou colocar isso daqui também. Não deu, mano. Até deu pra destruir o bed, mas infelizmente os EDTs são bem rápidos, né, mano? E ele não conseguiu destruir a tempo. Era mais ou menos onde eu imaginei que ele ia chegar, mano. O bed fortificado são poucas torres que vão conseguir passar dela, tá? Tem que ser umas torres com dano muito alto, muito forte, pra poder conseguir passar. A nossa próxima torre aqui, mano, vai ser o Super Macaco. Aí eu não sei como é que eu faço, mano. Eu não vou gravar esse vídeo agora um seguido do outro, que eu quero perguntar a opinião de vocês, mano. Como é que eu faço? Deixa eu voltar aqui, deixa eu reiniciar aqui só pra ver aqui, ó. Como é que faço aqui no Deus do Sol, mano? Com sacrifícios ou sem sacrifícios? Porque aí com sacrifício seria com mais torres além só o Tier 5. Sem sacrifícios, né? Ele ficaria fraco, mas com sacrifícios perderia... Eu acho que perderia um pouco do sentido da série, mas também ele ficaria mais forte com poder certo dele, entre aspas. E se for, vai ter que ser o Deus do Sol normal, tá? O Deus do Sol vingativo não dá pra eu fazer, porque como o conhecimento símio diz, só pode haver um. Então, se eu colocar o Deus do Sol vingativo, eu não consigo colocar o Anti-Bloom e o Lenda da Noite depois. Então, só pode haver um. Então, eu só posso colocar ele aqui, e Anti-Bloom e Lenda da Noite eu não vou conseguir colocar. Então, vai ter que ser o Deus do Céu normal, tá? E aí, mano? O que vocês acham? Deixem nos comentários que eu quero saber de vocês, beleza? Não esquece também de deixar o seu comentário aqui embaixo, porque ajuda pra caramba na divulgação do vídeo. Deixa o seu likezinho também, caso você ainda não tenha deixado, tá bom? Então, agradeço de coração pela força e pelo apoio, caso você queira ajudar o canal de mais alguma forma. Lembre-se, você pode se tornar membro a partir de R$2,99, bem baratinho, e me ajuda demais, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui, valeu, até a próxima, e fui.